Este é o último séries do mês de 2016, o próximo só sai em janeiro de 2017. Então vamos juntos torcer muito pro ano que vem ser muito melhor, porque nesse ano não surgiram tantas séries boas assim. Aliás, tá tudo meio ruim, né? 2016 também foi um ano ruim pro cinema. Shooter! Eu não me lembrava de ter assistido ao filme Shooter. Logo, eu assisti a série sem me lembrar dos ingredientes do filme. Um atirador de elite motherfucker aposentado que não erra nunca precisa desvendar o mistério de um outro atirador motherfucker que quer matar o presidente americano e ele acaba caindo em uma armadilha e ele vai passar o resto da série tentando provar a sua própria inocência. Se você gosta de armas, enredos cheios de segredos e conspirações e perseguições, você vai gostar. Mas, no geral, é uma série para assistir com o cérebro no ponto morto, quando você não tiver nada melhor para fazer. Close to the Enemy, uma série em 7 episódios que se passa em 1946, numa Londres destruída pós Segunda Guerra Mundial, e uma unidade secreta tem a missão de descobrir as tecnologias desenvolvidas pelos cientistas e engenheiros alemães antes das potências concorrentes, no caso a União Soviética, já que os Estados Unidos eram parceiros da Inglaterra. É uma série lenta, bem lenta, mas bem lenta mesmo, com personagens enigmáticos, planos mirabolantes e um monte de clichê. Aí, o chefe da unidade é meio estabanado, tem um irmão que age de maneira estranha e a série segue lenta. Se você gosta de histórias pós-Segunda Guerra, pode até ser uma boa pedida. Agora, se você não gosta, assista quando você estiver sem sono, eu aposto 10 real que vai ser tiro e queda. The Crown. Esse começo de mês foi meio corrido pra mim, eu não consegui assistir a toda a primeira temporada de The Crown, mas eu assisti a uns 4 episódios. A série, que tem 10 episódios e custou US$130 milhões, passou a ser a série com os episódios mais caros da televisão mundial, com custo de US$13 milhões por episódio. Ela empatou em primeiro lugar com Plantão Médico, a série que teve episódios que atingiram US$13 milhões, graças ao seu elenco cheio de atores famosos, e isso lá nos anos 1990-2000. Mas, de volta a The Crown, acompanhamos a história da princesa britânica em sua jornada para assumir a mais famosa monarquia do mundo após a Segunda Guerra Mundial. É uma novelona, meio melodrama, sobre os dramas da Rainha Elizabeth II para assumir o trono e tocar sua vida pessoal. Oh, como eu sofro! Muito bem produzida e é até boa de assistir, se você gosta de dramas. Eu ainda preciso tirar um tempo para terminar de assistir a série, só não sei quando. Frontier. No século XVIII, a América do Norte era um caos, terra de ninguém, e contrabandistas de peles e empresas britânicas entravam em conflito para ver quem controlaria a região. Aí o Jason Momoa, um negociante de peles, se rebela, toma uma região ali perto do Canadá e é jurado de morte pelo chefão de uma empresa que quer controlar todo o negócio. Nisso, o chefão captura um moleque que fez merda e o convence a ir atrás do Momoa para tentar fazer com que ele se renda. Curiosamente, ele encontra o Momoa assim lá no primeiro episódio. Era muito fácil viver e andar naquela região na época, pelo visto. A série é meio desnecessária, não tem nada surpreendente ou que realmente vale a pena, mas como tem grana da Netflix e um nome forte nos créditos, já foi renovada. Mars. Uma série em 6 episódios que é meio documentário e que, apesar do roteiro ser meio qualquer coisa, a parte documental consegue ser bem interessante. Quando a série está em 2033, a gente acompanha a missão especial que parte para Marte. Quando ela volta para 2016, a gente vê depoimento de pessoas reais sobre a possibilidade e vontade do ser humano para colonizar o planeta vermelho. A ideia é legal, é misturar realidade com fantasia, mas é que a parte de exploração espacial em 2033 é tão melodramático que me irrita. É um novelão no espaço. Um dos grandes problemas da série Mars é ser otimista demais, mas eu acho que outro problema também que me incomodou é que a série pareceu demais um panfleto publicitário da SpaceX, a empresa do Elon Musk, que é o cara que quer chegar em Marte. Good Behavior. Eu tenho tanto medo dos dramas da TNT quanto eu tenho de qualquer série da sci-fi. Mas até que Good Behavior não é a pior coisa do mundo. O piloto é bom, bem dirigido, conseguiu me segurar o tempo todo, o que não é tão fácil assim quando uma série é ruim. É baseado em uma série de livros e acompanha Larry Dobesh, uma ex-presidiária que está fora da prisão por bom comportamento, não que isso a impeça de roubar quartos de hotéis e fazer outras falcatruas. Num desses roubos de quartos de hotéis, ela descobre um plano para
assassinar uma mulher, e aí ela faz um rolo, foge com 50 mil dólares, que era a grana que ia pagar o assassino, e a coisa começa a desandar pro lado dela. A personagem principal é bem interessante, tem profundidade, é bem desenvolvida e segura a onda o tempo todo, e a gente se interessa pela história dela. Só no final do episódio piloto que eu me incomodei um pouco com o rumo que as coisas estavam tomando, mas mesmo assim eu fiquei interessado em acompanhar as aventuras dessa nossa anti-heroína. O problema é que uma semana depois eu me esqueci completamente dessa série. Sushi Party. Aqui tudo é meio estranho. O ritmo da série é meio estranho, o mistério da série é meio estranho, a atuação dos atores são meio estranhas, tem uma cara meio de sei lá. Ok, essa não é a melhor crítica que eu posso fazer de uma série, mas ela é mais ou menos isso. É uma série sei lá. Dory, uma garota comum, descobre por conta de um cartaz colado num poste que uma amiga de colégio dela tá desaparecida. Aí ela desenvolve aquele sentimento muito comum nos usuários do Facebook, que é criar sensibilidade e passar a se importar por coisas ou pessoas que normalmente ninguém se importaria. Surge um problema existencial e ela começa a se preocupar se as pessoas prestariam atenção se caso um dia ela desaparecesse. Aí ela muda o foco da sua vida para encontrar tal garota desaparecida. O problema é que só ela está interessada nisso. Search Party não é ruim, tem uma crítica social interessante, principalmente contra os ativistas de sofá, mas sei lá se eu gostei. Mas ainda assim vai lá, dá uma olhada. Gilmore Girls, um ano pra recordar. Eu assisti quase nada da série Gilmore Girls na época que passava no canal Warner. Eu só deixava lá quando eu tava fazendo alguma outra coisa e eu queria deixar a televisão ligada pra eu não me sentir sozinho. Eu nunca fui o público e na época eu nem sonhava que eu ia fazer uma série de vídeos do mês pra comentar as séries que estreavam a cada mês. Logo, Gilmore Girls não deveria entrar nessa lista, mas eu decidi colocar assim mesmo, já que é uma produção da Netflix em 4 longos episódios pensados pra capturar um público que tá velho, mas que ainda não fugiu da TV como a gente conhece, que tá com os dias contados. Depois de assistir a Gilmore Girls, um ano pra recordar, eu fiquei feliz de não ter assistido a série original. A primeira cena é completamente teatral, é mal interpretada, tem um texto completamente bobo, com direito a até neve caindo no momento em que o cara tá cantando numa praça. Mas ok, a série tinha um fandom enorme, que provavelmente adora esse tipo de interpretação dura, teatral. Quem sou eu pra julgar isso? Bem, eu sou o cara que assiste a 200 séries por ano, então eu até entendo as pessoas precisarem de um momento de escape, de desligar o cérebro, de curtir o nada. Gilmore Girls, um ano pra recordar, pra mim pode ser um nada que eu não vou acompanhar, mas que com certeza tem um público que vai adorar e pedir mais. Mais do mesmo. 3%. Eu decidi não fazer um vídeo exclusivo para 3%, porque seria como chutar cachorro morto. 3% é a primeira série brasileira da Netflix, o que não é assim tão verdade. Teve uma série chamada A Toca, do Felipe Neto, mas eu não vou entrar nessa discussão. E o resultado de 3% decepciona quem está acostumado às boas produções da Netflix. Em um mundo distópico no futuro, existe um processo de seleção de uma porcentagem da população, normalmente apenas 3% conseguem passar, para deixarem uma região abandonada e seguirem para um mar alto, uma espécie de paraíso do futuro. Isso tudo você já sabe, agora você quer saber a minha opinião sobre a série. Parece trabalho de conclusão de curso de uma estudante de cinema rica, com figurinos da Renner, cenários com peças compradas na 25 de março e interpretação da Rede Record. Essa definição não é minha, mas talvez seja a melhor definição que eu li nas redes sociais sobre a série. É uma série com um orçamento limitadíssimo, e isso fica muito claro conforme a gente vai assistindo aos episódios, mas o problema não é apenas a falta de dinheiro. A direção é fraca, faltou um trabalho para liberar a interpretação dos atores, o texto tá duro, é difícil de ser desenvolvido até por atores que são reconhecidamente bons, e principalmente faltou um roteiro realmente bem escrito. Por exemplo, no último episódio da série, quando aqueles que conseguiram passar pelo processo estavam prestes a partir para o Mar Alto, a comemoração dos funcionários parecia festa organizada pelo RH de uma empresa sem criatividade para animar os funcionários. Todo mundo gritava junto, seja bem-vindo aos 3%, é! 3% ganhou uma segunda temporada, eu só espero que contratem bons roteiristas dessa vez. Sem dinheiro é difícil fazer, mas não é impossível. Mas sem um bom roteiro, a coisa não vai de jeito nenhum. Mas eu preciso ser justo e dizer uma coisa, 3% não é inassistível. Se você tem curiosidade, assista. Inassistível é Supermax da Globo, que de tão ruim já garantiram que não vai ter nunca mais uma segunda temporada.
Incorporated. Aí surge uma ficção científica do canal Sci-Fi que parece não se preocupar em ser mais do que uma diversão para passar o tempo. E eu penso que essa honestidade pode não ser uma coisa assim tão ruim, mas esqueça disso. Quando o episódio piloto terminou, eu fiquei com certeza de que era uma série muito ruim. De novo, aquele futuro distópico onde o sujeito enfrenta uma corporação gigantesca que controla tudo, que mantém os seres humanos na linha. Aí tem o lado de lá, o que é o lado rico, e tem o lado pobre, e o lado pobre quer destruir o lado rico. Tudo de novo. Os roteiristas da série não trazem absolutamente nada de novo. É uma montagem com todos os filmes e séries de futuro distópico que a gente tá cansado de ver. Eu gostaria de dizer que Incorporated ter sido produzida por Ben Affleck e o Matt Damon fosse uma coisa boa, mas não tem como. Brown Nation. Sabe aquela risadinha amarela de quem acha graça de algo completamente sem graça, meio que por pena? Pois foi tudo que Brown Nation conseguiu tirar de mim. Hashimoto é o chefe de uma pequena empresa de tecnologia em Nova York, mas que a sua vida não vai bem. Os seus funcionários são preguiçosos, a sua vida pessoal é confusa, ele tem uma esposa que é uma artista desempregada que reclama o tempo todo de não ter como explorar sua criatividade por causa do cachorro que ela tem que cuidar, sem contar que o sogro ainda mora com eles. É uma comédia de situações meio estranhas. Os atores até que não são assim tão ruins, mas não tem nada aqui que vai conseguir te fazer dar uma risada sincera. No máximo, vai te deixar deprimido. Nem perca o seu tempo. Estocolmo, identidade perdida. Um promotor se une a uma jornalista para juntos investigarem sobre uma rede de tráfico de mulheres com a ajuda de um agente infiltrado. A série é argentina, mas parece novelão mexicano, com algumas interpretações duras e sem sentido e uns personagens bem forçados para criar um climão dramático. Tem o lance da história ir e voltar 3 anos no tempo, e depois ela vai 3 anos do tempo à frente, e depois 3 anos do tempo atrás. Isso me irrita, isso fica bem chato. Assim como 3% é uma série nitidamente pobre. Pô, Netflix, libera grana para as produções da América do Sul. Eu assistia 2 episódios e eu não entendi muito bem o motivo da existência dessa série. Qual o maior problema da série 3%? Deixe a sua resposta nos comentários e inscreva-se no canal Nerd Rabugento. Obrigado por assistir e assistam os outros vídeos do canal, são mais de 400 vídeos para você se divertir. E apoie o canal Nerd Rabugento, essa é a melhor maneira de eu colocar toda a minha energia para trazer cada vez mais novos vídeos com o melhor conteúdo possível. E na descrição dos vídeos eu vou colocar links para os grupos do Nerd Rabugento no WhatsApp e no Telegram. Entra lá agora!